7.0, looking at life through the eyes of a tire hub. Eating seeds is a pastime activity. The toxicity of our city, No! What do you own the world? How do you own disorder? No! Somewhere between the sacred silence and sleep. Somewhere between the sacred silence and sleep. Disorder. Fires, loud neighbors, flashlight reveries caught in the headlights of a truck. Eating seeds as a pastime activity. The toxicity of our city. No! What do you own the world? How do you own disorder? No! Sacred silence and sleep. Somewhere between the sacred silence and sleep. Disorder. Céu! Porra, adorou, velho! Tô foda aí, né? Só perdi. Tô na cabeça aí, ó. Porra! Só perdi. Porra, é essa? Porra, tá foda, velho. Deixa eu dar um suspiro dele ali. Brincadeira. Não, bota aí pra levar e bota a mão.
Olha, agora tô vindo pro quarto aqui pra falar de gravar. Eu sabia que ia pagar. Pô, essas caixas tá, essas caixas aí é barril, é salva, velho. Aqueles caras que tá do outro lado do rio também é bom, viu? Os caras tá dando de maneira imensa, cara. Ah, sim, eu sei como fazer tudo. Duas armas, né, Pock? Quando pega na caixa, né? Uai, seu app de vídeos curtos.